Fala galera, mais um vídeo de Free Fire aqui no canal Playhard. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um desafio que eu fiz jogando sozinho, tava jogando solo. E eu pensei o seguinte: eu vou treinar meu puxadão de capa, velho. Então eu vou tentar matar todos os inimigos dando capa, dando tiro na cabeça, headshot. E eu recomendo vocês que querem treinar, querem evoluir essa habilidade de vocês no Free Fire, jogar no Contra Squad igual eu faço. Todo dia eu tento jogar uma, duas horas pelo menos no Contra Squad, porque cara, te coloca em situação real de jogo toda hora. Você tá um contra um, um contra dois, às vezes tá sozinho contra o Squad de inimigo. No Contra Squad também você tá sempre com uma arma diferente, vai juntando dinheiro, vai tendo que se adaptar aí com armas diferentes no meio da partida. Às vezes você tem gelo, às vezes você não tem. Então o Contra Squad ajuda muito a treinar. Eu tenho jogado todos os dias e minha jogabilidade tem melhorado muito. Se liga então nesse desafio, vê aí se curtiu a ideia, manda nos comentários aí. Não esquece de deixar o like aqui no canal e se inscrever. Canal Playhard rumo a 10 milhões e meio de seguidores. Conto com você que não se inscreveu ainda e bora começar o desafio. Agora o desafio vai ser o seguinte: tentar matar todo mundo no capa. Não importa se a gente olhar pro céu, tá ligado? Não importa se a gente subir puxadão olhando pras estrelas. O que importa é tentar dar capa. Todo mundo que eu atirar, eu vou tentar, ó. Todo mundo, mano. Eu vou jogar lá em cima. Vai ser só assim, tá ligado? Vou passar até o hora da festa aqui. 3 dias sem tomar banho. Vai. Tô zoando, tá, galera? Tô zoando. Ah, vamos lá, ó. Epa! Eu vi você aqui, mano. Eu vi você aqui, você já tomou um capa. Capa! Capa! Tá lá em cima, ó. Tá lá em cima. Mata o cara do meu time, por favor. Ai, não, mano. Beleza. Começamos o desafio bem. Primeiro round, 2 capas. E agora eu vou pegar o quê? Pra facilitar o capa, eu vou pegar uma P90. Se não tivesse jogando nesse desafio, eu pegava a nova 12, filho. A nova 12 é a massa. Ganhei um coletinho 2 ainda aqui de presente do amiguinho. Capa naquele. Vou no ruxadão. Senão eu não vou pegar kill nenhuma, velho. Não finaliza meu bebê, não. Toma capa. Toma capa. Capa. Mano, eu tô dando muito capa, velho. É a Sense, galera. É o famoso capa meia-lua. Cadê o cara? Tá aqui. O cara tá aqui, ó. Mataram ele, velho. Mataram ele. Tá bom. Tá bom. Tô distribuindo. Tô distribuindo. Vamos ver aqui, ó. Agora, Scar. Ih, não tenho dinheiro pra Scar, velho. Não tenho dinheiro pra Scar, então eu vou juntar mais. Se eu tivesse pegado aquela kill do cara que eu dei 3 capas nele e o outro só deu aquele capa amarelo de 20, tava bom. Vamos de AN94, que a AN94 também dá um puxadão. O desafio é capa em todo mundo. E eu vou pegar uns caras bem correndo. Quer ver? Eu vou usar até o Alec aqui, ó. Vai, de Alec, de Alec. Corre, corre, corre. Ei, cuidado, hein. Cuidado que eu tô insano. Já tomou o vermelhão também, fi. Bora pra treta sem vida. Paparam o cara que eu tinha dado os capas já, véi. Não tem nem HP. Eu vou rilar um kit aqui. Aí, estão matando meu time. É bom que sobra mais kill. Calma, calma. Eita. Beleza, achei que não ia entrar. É 2x1. Vou na aberto. Ah, esse não pegou o capa, mas tava muito perto, velho. Mas o resto todo mundo levou, mano. Então esse daí desconsidera de tanto que sobrou nos outros. Vamos pegar a Scarzinha, vamos pegar o colete 3. Mano, tô brabo, tô brabo. Tô falando que a Sense é o famoso capa meia-lua transverso. Vai vendo. Vou agora no meio aqui, ó. Que eu já pego um vindo correndo de bocão e já garanto o primeiro capa. Ih, tem ninguém, mano. Opa. Não tem uma arma de rush boa. Não vou aproximar muito, porque a P90 de curta distância não é muito boa, não.
caras já viram que tá esquisita a situação, velho. Puxadão, puxadão. É amigo. E 12? 12 não vai dar não, velho. Ah, 12 não puxa tanto capa. Olha os caras lá, ó. Não, o cara matou dois, velho. Double kill. Tá bom. Eu dei muito capa, velho. Dei muito capa nessa. Mais um no contra squad ali só pra ver qual é que é. Só bora. Vamos ver se vejo o cara aqui. Opa. Bom dia a todos. Toma dois capa. Nossa, me deu um capão, velho. O cara me arrebentou no capa, velho. Ele é bom, ele é bom. Olha como é que ele vem saltitante, pulando pra finalizar. Me finalizou e tá tomando rajada. Contra squad é a melhor coisa pra jogar, velho. O contra squad você joga e você treina a movimentação, mano. Treina gelo, treina a movimentação, treina várias armas. Vamos ver essa treta aí, velho. Falta 1x3. Tá aqui já o cara. Quero pegar o gelo dele. Não peguei o gelo dele. Toma, pedrada, bebê! Faz o L, bebê! Vai, boneco, anda! Parece alguém aí que eu vou vingar aquele capa que me deram no começo da partida. Tá 4, 3x2. 3x, 4x2. Vou lá invadir. Aí daqui, ó. Bom dia, moço. Bom dia. Toma capa, então. Não deu. Matei, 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 matei. Tá aqui pra debaixo ele, hein. E aí, filhão, como é que tá? Toma esse capa aí, já morre. Boa. Quem vai no lugar da Voltan pro México? A Voltan, essa temporada vai ser influencer, galera. Já tava sendo, né? Todo mundo tava percebendo isso. Ela nasceu pra isso, né, mano? E tá tendo muito sucesso, velho. Tá muito realizada profissionalmente. E ela é muito talentosa e muito esforçada, mano. Então merece tudo. Ela e a Babi começaram no time e se destacaram muito. Capa, sobe capa, sobe capa. Boa. Opa, o gelo aqui. Toma dois. Não pode dar mole. Se der mole, toma, mano. É o famoso capa meia-lua, rapaziada. Quem tá ligado? Quem tá ligado? Ih, não finalizar. Eita. Vou ficar no aberto aqui. Bora. Capa meia-lua nele. Capa meia-lua nele. Tomou um. Mano, eita, clipa, mano, senhora. Cuidado com os capa, galera. Errei o capa, velho. Como que isso é possível? Dois x quatro. Cap um. Tapa em outro. Tapa em outro. Cadê o resto? Eita! É isso aí, rapaziada. Então, ó. Só vai. Mano, esse contra squad é top demais, mano. Top demais.